Salve pessoal, aqui do Abará TV, vocês meus amigos abarazeiros e abarezeiras desse meu Brasil. Estou aqui para convidar vocês empresários a colocar a marca da sua empresa aqui no Abará TV. Então siga a gente, compartilhe e coloque a marca de vocês aqui na Abará TV. Fico contando com esse voto de confiança de vocês. Um forte abraço do seu amigo GG da Abará TV. Salve meus amigos, aqui é GG do canal Abará TV. Vim aqui falar um pouco de WandaVision. Cara, o WandaVision, pra mim, só é um comentário. Não sou expert em julgar nada, não tô querendo tomar lugar dos grandes mestres que comentam DC e Marvel, não é minha praia, mas falando apenas como um apreciador e adorador da Marvel e da DC. E vamos aqui entre nós. A Marvel tá dando show de bola há muito tempo na DC. Mas eu sou fã, voltando a dizer, da DC. Eu sou apaixonado pela DC. Mas vamos lá. O WandaVision. Ela fez o que deveria fazer. O que ela foi. Ela deu o que tinha que dar para abrir a quarta fase da Marvel na televisão, nos cinemas. Ela fez o que tinha que fazer. Só que eu sou um cara que sempre quer uma coisa a mais. Eu sei que a série foi show de bola, foi uma das melhores séries que eu já vi. E, voltando a dizer, ela cumpriu o papel da melhor forma. As cenas pós-créditos, show de bola, os dois momentos das cenas pós-crédito. E assim, foi legal, mas eu queria ver, não por meio subliminar, eu queria ver uma coisa, ver real, queria ver Doutor Estranho e essa conexão também com o Homem-Aranha. Eu acredito que a gente só vai ver isso de fato nos filmes do Doutor Estranho 2 e do Homem-Aranha. Então, o que é que eu posso falar mais? Eu tô aqui na Abará TV, já vi essa final da WandaVision 2 vezes, já vou assistir de novo. E se eu me estressar, eu vou acabar assistindo toda a temporada de novo, porque foi muito boa a temporada, foi muito boa a sacada. Eles respeitaram os quadrinhos, o que eu vi lá nos quadrinhos eles respeitaram. Claro, botaram o jeito deles, a forma deles, claro, para se adaptar à televisão, então isso entende, a gente compreende isso. Mas eu estou feliz pelo que foi entregue pela WandaVision. A Marvel tá de parabéns, parabéns Marvel, parabéns a todos os atores que fizeram parte desse elenco e que vão fazer parte ainda da Marvel. Espero que sim. São todos com certeza deram o seu melhor. A parte de Visão, conversando com Visão, foi show de bola. Wanda aprendeu apenas assim, vamos dizer, o que aquela bruxa que lutou com ela, que eu esqueci até o nome, de tão emocionado que eu tô, a bruxa que fez com ela, nas revistas ela é uma mestre, né? A mestra de Wanda. E quer queira, quer não, ela ensinou, mesmo sendo inimiga apareceu como inimiga, apareceu como inimiga, mas ela ensinou. Ela acabou ensinando alguns truques para Wanda. E isso foi show de bola. O que pede as HQs, que era isso mesmo. Só que de uma forma um pouco, vamos dizer, hilária no final, né? Ela acabou prendendo, ela é tão forte que acabou prendendo a feiticeira lá, a bruxa, naquela cidadezinha, como
a vizinha curiosa, fofoqueira. Então, tá de parabéns, eu gostei. Muito obrigado, Marvel. Eu tô falando aqui como fã, eu não tenho propriedade nenhuma para estar falando como especialista. Acho que vocês estão percebendo pela minha fala, até um pouco emocionado, porque foi muito bom mesmo. Eu tô ávido para ter logo os outros filmes, para ver se eu vou me empolgar tanto. Com certeza eu vou me empolgar tanto quanto eu me empolguei com o WandaVision. E para encerrar essa minha empolgação, eu vou comentar sim de uma série brasileira, vou deixar vocês aí nas saudades para que possa me acompanhar aqui no canal. Mas para eu trazer a série brasileira que eu também fiquei nível Marvel, essa série brasileira foi nível Marvel. Então, para vocês verem, eu tô aqui fazendo essa pressão porque eu esperava isso e eles me entregaram isso aqui, ó. Eles me entregaram lá em cima, me entregaram essa série brasileira, foi muito bom. Então, para que eu traga a minha visão, a minha emoção sobre essa série brasileira nesse canal, por favor, pessoal, por favor, dê seu like, se inscreva no canal, compartilhe. E eu tô aqui, ó. Eu tô aqui onde eu faço meus chroma keys. Eu não vai ter chroma key. Eu tô aqui, na realidade eu vim trazer vocês aqui onde eu brinco aqui com o chroma key. Foi só para poder mostrar a vocês, até sem querer, mas acabei mostrando onde é que eu faço meus chroma keys. Ainda tô aprendendo a fazer os chroma keys. Já que eu tô aqui nesse vídeo também, aqui fica meu escritório de arquitetura, onde tá minhas papeladas ali, meu computador, minhas coisas aqui todas. É aqui que eu brinco de construção civil. Brinco não, é minha vida séria. Tanto como eu levo esse canal sério, eu levo aqui a empresa séria. Aqui eu também faço meus vídeos da Estúdio GR80. Então, focando, eu espero que vocês se inscrevam, curtam, compartilhem e aperte as notificações, né? Assine lá as notificações, aperte lá o sininho para que o YouTube possa avisar vocês todos esses próximos vídeos do canal. E pode ter certeza, o que eu vou falar da série brasileira, muito bom, top. E eu tô fazendo questão que vocês assistam tanto o WandaVision, que é show de bola, e essa série brasileira que eu assisti na Netflix. Show de bola, um forte abraço, fica com Deus e até a próxima. Salve Abará TV, fui! Salve pessoal, aqui do Abará TV, vocês meus amigos abarazeiros e abarezeiras desse meu Brasil. Estou aqui para convidar vocês empresários a colocar a marca da sua empresa aqui no Abará TV. Então siga a gente, compartilhe e coloque a marca de vocês aqui na Abará TV. Fico contando com esse voto de confiança de vocês. Um forte abraço do seu amigo GG da Abará TV.